Mais uma barraca ali. Aqui bem a barraca do Júnior. Você conhece o Júnior? Conhece o Júnior, pescador? Como vem de bicicleta, que não tem corrente? Vem ele e outro. É por aqui, né, a barraca dele? É pra pular? Tá. Um negócio brilhoso ali, ó. Olha o gato. Essa garrafinha aí é galão, né? Galão? Essa garrafa? É. Aqui é fundo, né? Aqui é muito fundo, aventureiro, aqui, na região. Tem um pescando ali, ó. Sol. Tamo junto. Não sei nem quem é, mano. Parece que é um senhor e um filho, né? Eu acho que é esse. Não é esse, não. Não, eu acho que é um rapazinho que vai ser que... Mas o pai dele, né? É pai e filho ali? Eu acho que é ele. É show! Ele é show de bola. Aí, aventureiro. Salvezinho aí. Jean. Jean Nobre. Tamo junto. José Lima. É nóis! É! Paulo! Lá de Manaus! De bola! É! Tomate! É isso! Tamo junto! Agora esqueci o nome do jovem! É de Carlos! Sua esposa Viviane! Tamo junto. Gente, aqui realmente eu não tenho anotado, eu esqueço. É os comentários que eu fui lendo e tá aparecendo. Por exemplo, agora eu tô lembrando de uma pessoa, Silvia Xavier. Simplesmente desapareceu. Há muito tempo que a gente não vê ela. Mas a Silvia Xavier tem uma história muito bonita, muito interessante. Um dia vou contar sobre, falar sobre ela. É nóis. Vamos seguindo aqui. O jovem, o rato, lá do mal cozinhado, Cascavel, Vanusa, Fortaleza, e seus filhos. Agora esqueci o nome. Beijo. Tamo junto.
Ali, aventureiro. Estamos chegando ali próximo à barragem. Olha o IP ali, ó. Aqui, chama de pau d'arco. Aventureiro, a gente fala que é tranquilo, mas já vai, tem uma hora e meia que nós estamos nessa canoa, essa rabeta. Paramos ali nos camarões, que vocês viram, olha aí, show de bola. E eu ainda vou lá na Boa Água. Da água, aventureiro, olha só. Tá conhecendo o Guarabuiú, aventureiro? É isso aí. Eu também estou conhecendo essa região. Não conhecia. Passei por lá. Serra. Por água é a primeira vez. Olha as ondas. Tá molhando. E eu não tô sem um case. O cara vem pra fazer uma filmagem dentro do açude e vem com a câmera limpa, sem um case. Mas é porque eu quis assim mesmo. Vou pegar o áudio mais perfeito, mais barulho. É a onda, aventureiro. Os pau d'arco conhecidos aqui, mas o IP é rosa, né? Não pode sozinho. Pode vir, tá perdido. Ai não, tem um monte só. Uma
pedras aí, ele já foi trabalhado, olha aí, ó. Eu acho que tinha a pedra na época da construção do açude. Talvez eles estavam, trabalhavam as pedras para levar para lá. E às vezes terminou e ficou essas pedras aí, hein? Imagino. Aquelas trabalhadas, né? Aí, aventureiro, olha os hiperrosos aí, ó, pau dar. Eu não sei, aqui acho que aqui chama pau dar. Olha o Praci. Tá indo. Aqui, aventureiro. Aquela primeira ali, ó. Olha a adutora do Saai, ó. Puxar para bater de Banabuiú. É lá. Aqui é o caminhozinho que a gente sempre faz. E ali é o do Saai. Eu falo do Saai, né? Que tem uma barraca. A barraca parece que tiraram. Pensa agora, tá jogando água aqui em cima do tudo. Vamos passar aqui próximo da galeria. Aqui é a aventura, aqui é a galeria. Tá vendo as repartições, ó? Um, duas, três, quatro. É, com essa água ela cobriu uma partição dessa e meia de outra. É, que são cinco, né? Que é a outra lá em cima, branca. E a água não chega, por isso que ela tá branca. Mas, é, tinha mais uma embaixo, descoberta. E a metade da outra. Sempre me perguntam qual é a altura disso aí. De uma para outra. Me falaram que é 5 metros. A gente vê distante. 5 metros vem para dentro. A gente vê distante, não tem noção. Agora, vamos passar aqui próximo. Vocês dão uma olhada. Realmente é o aventureiro. Olha só como é grande. Aventureiro, tem noção da diferença do que é. Você vê de longe. Você vê daqui perto. Olha só a diferença. Olha a altura disso aí. É grande demais, rapaz. Olha aí. Ali acha que é 1,2 metros. Eita, dois. Aventureiros é muito diferente, aventureiros. Vocês estão vendo como ela já está diminuindo? Vocês estão andando de longe agora? Está diminuindo, porque é a visão. Ontem, aventureiros, tudo isso aqui, toda essa maquera para si, ó. Se vocês não viram, hoje é dia 19. Olha o vídeo do dia 18. Dá uma olhada no vídeo do dia 18 pra ver. Você só coloca no hashtag 03-07-19. Coloca aí pra você ver. Vai cair no vídeo. Hoje tá na pontinha. Estamos chegando. Ó, vai no caminho aqui certinho, a velocidade, abrindo pra si, e vai com tudo. Mas já tá parando, olha só. Ó.
caba já tem a manha. Olha aí. A manha total. Tô. E eu também tento pra cair. Você tá doido, aventureiro? Olha como é que fica a hélice ali, ó. Cara, mas eu fiquei impressionado. Foi com a galeria. O que que é a diferença de chegar perto? Não é muito, é muito. Totalmente diferente. É 5 metros de altura. O negócio é grande. Agora vamos passar aqui. Chasque Aventuras, Famílias sobre Rodas.